Você estacionou muito bem, Leão. Ah, tá meio tortinho. Deixa pra lá, tá perfeito. O Leão vai ficar bem parado aqui fora? Ah, vai. É só deixar ele trancado. Bibi, relaxa. Ele não vai a lugar nenhum. Biblioteca Pública Budwig. Eu ainda não tô acreditando que é a sua primeira vez numa biblioteca. Por quê? Porque bibliotecas são cheias da sua coisa favorita. Leia e vote em mim. Livros! Livros! Beleza. Hora de acabar com os livros. Ah, o que eles fizeram pra você? Eu só quero dar uma adiantada na matéria do sétimo ano. A gente vai aprender um monte de coisas novas, então... Eu só quero estar pronta. Por que não dá pra pesquisar tudo no celular? Ai, na última vez que eu dependi de informações da internet, acabei escrevendo um trabalho... equivocado sobre guaxinins que têm visão de calor. Guaxinins têm visão de calor? Pode dar uma olhada por aí enquanto eu começo. Tem um monte de coisas aqui que você vai adorar ver. Tá bem. Volto já. Não ficção. Louco. Ui! Nossa, tem livros legais até na prateleira de baixo. Hã? Tá fazendo o que aqui embaixo, amiguinho? Em branco! Uou! Cone! Olha! Tá em branco. É o diário do imediato Buddy Budwig. É o original? É, sim. O Jamie fez a peça de como Buddy ajudou o primeiro prefeito Dewey a descobrir Beat City. Tem até desenho de localizações de gems aqui. Não acredito. Deixa o dever de casa pra lá. Vamos ler desde o começo. É. Depois de mal fugir do desastre completo, o capitão William Dewey e eu, seu imediato Buddy, fundamos a terra de Beat City. Com o legado do Capitão Dewey subindo em força ou em bronze, eu me perguntava, qual será o meu legado? Alguém vai se lembrar do meu nome? Ou ele vai ser levado embora pelo oceano do tempo? E tô imaginando o Buddy sendo o Jamie tristinho. Verdade, tão dramático. Não, eu não vou desaparecer. Eu não morrerei como um imediato solitário. Eu farei algo muito importante na vida. Explorarei o mundo atrás de grandezas. E assim começou um novo capítulo na minha vida. Explorar aquilo que nunca fora explorado e deixar a minha marca no mundo. E aí eu viajei por muitos dias e noites até finalmente chegar a um campo na estrada. Ou devo dizer, um campo de espadas? Repleto de morangos gigantescos e de cheiro adocicado do tamanho de uma cabeça. Quem poderia usar armas desse tamanho? Martelo do Titã. Que tipo de batalha poderia ter sido usado? Eu contemplei. Continuei a desenhar, me afogando em concentração profunda. Quando, de repente, senti o toque de uma mão conhecida. Olá. Saudações. Eram duas das Crystal Gems. As gems eram diferentes antigamente? Eram. Com certeza. Eram duas das Crystal Gems que salvaram o meu capitão de um monstro do mar.